Momento de eu vir aqui a Goiânia só por questão de finanças. Então o professor Oswaldo já me comprou algumas propriedades e eu vim hoje para ver as condições. De fato, achei muito bem. E minha intenção também é ajudar o Oswaldo e me manter melhor do que me mantinha na Bahia. Bem, o que me traz aqui no estado de Goiânia, o motivo este de suspender esse esporte de capoeira, conforme já está divulgando pelo um professor, que é aluno meu, chamado Oswaldo Souza, de maneira que não deixei minha terra, por ser uma terra ruim. Sim. Vim por motivo de finanças. Quer dizer que aqui em Goiânia eu achei mais apoio do que na minha própria terra. Vim ao estado. Motivo que pretendo conseguir essa escola da capoeira regional junto ao professor Oswaldo. E também outro folclore que existe na Bahia, eu tenho vontade também de botar aqui em Goiânia. O motivo de eu sair mais da minha terra, por questão de finança, vi que não dava o campo mais para manter minha família. E por esse motivo arribei de lá. Acabou.
Uma área que é uma área por excelência dos capoeiras antigos.
Muito bem. Então eu defendo esse ponto. Agora, defendo também um outro ponto, que já é um pouco mais difícil para esse pessoal da senzala, por razões de sentimento, de emoção. Né? O mestre Pima, que eu tive o prazer e a honra de conhecer, era uma figura magnífica. Né? E impressionou muito, de maneira muito marcante, a todos os seus alunos. Né? E, por uma razão que ainda não foi muito bem explicada, ele treinou muita gente de classe média, que, com o passar dos anos, virou doutor, virou general, médico, isso e aquilo, e que trataram de... Engenho de outrora, o esforço, o labor, a fibra, a resistência, a tenacidade do escravo forjavam a riqueza do Brasil. O preto labutava e sofria, mas também cantava e dançava. Quando se libertava da moenda, onde escorria o seu suor, às vezes o senhor permitia que folgasse. O batuque era uma diversão predileta. Os cativos, nas suas danças e nos seus cânticos, expressavam a saudade da terra-mãe. As esperanças frustradas, os anseios de libertação. Que agrupados e confiantes, invocam os poderes dos orixás a fim de torná-los invulneráveis frente aos perigos e aos adversários nas lutas iminentes. O capoeirista apela para todos os músculos. Utiliza-se de todos os recursos de ação, desde a cabeça, que desempenha um papel importante na investida, até os pés, que no desenrolar da pugna tem um valor enorme no ataque imprevisto. Entre os 10 e 12 anos de idade, já principia a exercitar-se na arte da capoeira. Ao som do bode, pandeiro e de outros instrumentos, pulam os seios, bamboleiam os quadris das baianas que no samba de roda, com as suas contorções, os seus meneios, desafogam instintos lúbricos, deliciando os espectadores. Opa na grade da cadeia, porta de uma câmbia. Acham alguns entendidos que a capoeira entrou no Brasil com os negros bantos de Angola. Há quem sustente que nasceu na terra de Pindorama. O que é certo
é que a história da capoeira está entrelaçada à história do Brasil. Ora surgem os capoeiristas, prestando serviços valiosos à nossa pátria, ora aparecem como causadores de motins, rixas, conflitos. Vou explicar como é feito os birimbau verdadeiro. Madeira tirada no mar, com 15 dias, depois de seca, a madeira chamada biriba. Então se bota um pedaço de couro, mete-se o arame e depois passa uma pulsa de verniz. É a única coisa. Não é como os birimbau de Angola, que eles tiram a madeira verde, pintam e vendem aos turistas por um bom birimbau. No entanto, o birimbau autêntico, verdadeiro, são esses. São esses que eu faço. Vamos ouvir agora o hino da capoeira regional da Bahia, tocado pelo mestre Bino. É um só, porque o nome mato, o nome capoeira, vem de mato. Justamente os escravos fugidos das fazendas, dos engenhos, se ajuntavam lá no mato e lá iam treinar. Eu não sei por que pegou o nome capoeira. Sem dúvida era eles dizer, vamos treinar na capoeira, vamos treinar na capoeira, e pegou o nome de capoeira, porque o nome capoeira vem de mato. Aqui nós, não sei se vocês aqui no Rio conhecem, que capoeira é mata. Se é uma mata alta, é uma capoeira alta. Se é uma mata baixa, é uma capoeira baixa. Se é uma mata fechada, é uma capoeira fechada. Se é uma mata rala, é uma capoeira rala. É por isso que capoeira, tanto faz a regional como a Angola, é a mesma coisa. Mas ela, em nome, em tipo de exercício, de uso, ela se divide. Agora, a respeito do mestre Bimba, ele, naquele tempo, ele criou a regional, mas não como capoeira regional. Ele criou uma física regional. Eu não sei se o Jair sabe disso, ele pode afirmar isso. Tem até o nome, Centro de Cultura Física Regional. Pois é. Pois é. Regional, Bahia. Uma fusão que ele fez, uma fusão que ele fez na capoeira de bola, que era uma forma subsidiária da capoeira. Não, é só isso. Depois a gente continua, papo. Não é só para estar dizendo. Quer dizer, a luta regional baiana, era a luta regional baiana. Tinha esse nome de luta regional baiana porque era só conhecida na Bahia. Depois foi que se propagou pelo Brasil afora. Né? Então o Bimba fundiu a capoeira de Angola com o batuque, que era uma forma complementar, uma forma subsidiária da capoeira. O pai do Bimba era batuqueiro. Então ele intercalou na capoeira todos os golpes do batuque e enriqueceu a capoeira e criou uma metodologia de ensino. Quer dizer, o mérito dele é esse. O mérito do Bimba é esse. Né? Quer dizer, que o Pastinha aprendeu a capoeira com um descendente de africano, né? Você fala aí, né? Mas eu quero lhe perguntar o seguinte. Não sei se você sabe disso, mas quem iniciou o Pastinha na prática da capoeira, foi o mestre Livino Diogo. Quem? O mestre Livino Diogo. O mestre Livino Diogo. Não foi não. O mestre de seu Pastinha foi um africano, eu estou esquecendo até do nome dele agora, mas eu tenho o nome dele. O que? Até na rua da poeira. Porque eu me recordo que lá na Gigibirra, Ah, mas ali ele já estava fora
da capoeira e levaram ele para lá, para esse grupo de capoeira, e lá entregaram a capoeira. Ao grupo da Gengibirra. Mas esse grupo da Gengibirra era liderado pelo Livino Diogo. Era um guarda civil. Era o Livino Diogo e o Noronha. É, mas e lá já foi um grupo, ele foi levado para aquele grupo. Foi levado por, foi levado por quem? Por o aluno dele, a Berrê. O Berrê? É, a Berrê foi aluno do pastor. E era amigo de Bimba, você sabia disso, né? Eu sei. Você sabe que o Aberrê era muito amigo de Bimba, né? O Aberrê, naquela competição que teve na Bahia em 35, no Parque Odeon, né? Onde houve aquelas lutas de capoeira e tal, o Aberrê jogava capoeira com Bimba ali para apresentação pública, né? O Aberrê, né? Mas ele foi aluno de passeio. Eu tenho até uma fotografia guardada em casa, né? Com o Aberrê e o Bimba, tá vendo? Lá nesse Parque Odeon em 35. Eu vou falar isso, eu agora lembrei daquela fotografia que a gente tirou lá no simpósio, eu, você e Bimba. Agora tá, só tem um papelzinho, não se divulga mais nada. Tinha uma repressão na Bahia, Manoel? Tinha. É muito pouco, é muito pouco, é muito pouco. A capoeira na cidade já está disseminada na sociedade, entendeu? Existia realmente. Tinha repressão? Muita coisa. Tinha muita repressão. Oh!
Capoeira? Bem, não sei nem explicar. Capoeira é um tipo de um folclore que chegou no Brasil e tem muito a ver com a Bahia, certo? É uma coisa muito típica da Bahia e é pouco divulgada aqui, é pouco divulgada e pouco lançada para lá para fora. É muito difícil você tentar limitar, dizer o que é capoeira, porque capoeira você tem que compreender a filosofia que existe dentro da capoeira, a arte que é a capoeira. Então a capoeira, ela te dá praticamente alicerce para um todo. Te dá alicerce, sabe, para você praticar até um trabalho de teatro, para você praticar, sabe, um trabalho de educação física, te dá alicerce para você praticar todo um processo e te dá também alicerce para a sua própria conduta no dia a dia, sabe? Por isso a capoeira é uma coisa muito ampla, a gente não pode resumir capoeira. Capoeira é a fusão de corpo e mente. Foi justamente a forma que o negro encontrou de lutar contra a opressão do colonizador, que não queriam só deles o trabalho, queriam deles também a subserviência. E o negro não suportou ser subserviente e lutou com a capoeira para sair disso. Capoeira, o nome capoeira é origem de mato, mas que essa luta que se faz hoje, chamada de capoeira, porque ela foi iniciada no mato. Por isso tem o nome de capoeira. É uma luta dançada e um esporte como um outro qualquer. A capoeira é um esporte de luta, de dança. Capoeira é dança. Dança, alegria e ódio.